STM Beats. Vem pra bola, Matheus, correu, bateu, tá lá dentro! Tentou ali com o Marcondele, Marcondele brigou, conseguiu tocar para o Matheus Vargas. Mete bem na esquerda aqui. Com poder de conclusão, né? O jogador sabe, olha lá. Olha esse lance, Roger recebeu para empatar, pegou o Igor. Aí a marcação do Criciúma dobra. Olha a ponte na jogada de área. O passe mais atrás. Tem a chance da finalização. Bloqueio feito pelo Carlos. Deixou para o Gerson Magrão. Ela veio aqui para Marcondele. Garoto recém-chegado aqui à ponte. Marcondele. Ainda dele. Ainda dele. Bate! E o Marcondele passou bonito. Marcondele arrisca. Olha a bola rolada ali no meio. Está se arrumando para bater. Faz o levantamento. A bola vai entrar. Chegou para fazer o corte. E se vocação. Olha o Marcondele, bateu! Defendeu o goleiro! Tração do Betinho, Figueirense adora o jogo. Marcondele, bola curtinha. Recebeu. Marcação do Mailton. Marcondele no X1, tentou a jogada, passou, ganhou, levou para a área, vai para o fundo, tentou o cruzamento, está confirmando lá por baixo o Anderson Luiz, uma suave do Anderson Luiz para confirmar mais 3 minutos, vai bem para o ataque, a ponte, Marcondele aterrado, falta do Gelson. Feliz da vida, né? Marcondele, a ponte retoma com o Diego Renan, vem Marcondele, tenta escapar do primeiro, faz o passe no Washington. De primeiro, Washington Telly. Roger. Roger. Abriu o espaço, bateu pro gol. Defendeu o Rafael. Atrás, joga pra ninguém. Marcondele estava na cobertura. Já deixou o Edinho para trás, vem de novo a ponte. E aí tem falta em cima do Marcondele. Falta cometida pelo Ramon. Cortar caminho ali o Baia, né? O Marcondele foge bem aqui pela esquerda, mas... Mais à frente com o Marcondele. Vai no mano a mano com o Isep. Marcondele gingou, fez o cruzamento, rolou mais pra trás.